Vem! Dona Betty Grafstein, José Castelo Branco, é uma honra tê-los aqui connosco. Muito obrigado por terem vindo. É uma coisa do outro mundo. Nós adoramos. A Betty não percebe nada, mas eu traduzo. Ela adora o seu programa. Você é o mais engraçado. E a gente tinha que vir porque a gente adora eventos. Nós somos animal parts. Claro. Manuel, as minhas amigas hoje em dia até me chamam garota de programa. E hoje, como sabia que estava tanque, gente, como sabia que estava com muita figa república, vesti a minha melhor lingerie. Não ligo, não é? Ela está a brincar. Ela também quer fazer humor, não é? Está um bocadinho baralhada, não é, Beth? Não, estou baralhada porque eu julgava que vinha para um hotel de 5 estrelas, as usual. E, no entanto, vim para aqui de qualquer maneira. Há câmaras de filmar e eu fico me ligue com câmaras de filmar. Sabe o que é? É da medicação, Manel. Ela tomava medicação em Nova Iorque. Aqui não consigo comprar comprimidos iguais. Aqui não há nada. Então ela fica um bocadinho baralhada. Muito bem. José Castelo Branco, tenho que lhe perguntar. Diga, Manel. Está ou não envolvido neste escândalo sexual que veio a público? Eu acho uma pouca vergonha o que andam a dizer de mim. De mim podem dizer o que quiserem porque eu tenho costas largas. Agora da Beth, que é uma senhora, eu sou uma bicha celibatária, percebeu? Sou uma bicha santa, canonizada pela guarda real toda, da Suíça, do Vaticano. Todas as quartas-feiras eu vou rezar com o Ratzinger à Catedral de São Pedro em Roma. Vocês pensam que estou a falar com quem? Sou uma pessoa santa. Muito bem. Percebeu? Nunca esteve, portanto, envolvido naquelas orgias? Eu nem sei. Oh, Manel, eu vou-lhe dizer que eu sou uma pessoa que não tenho papas na língua. Eu nunca fui a nenhuma orgia. Eu pensava que uma orgia era um bando de orgas numa casa. Imagina. Manel, let me tell you something. Que ela disse. Não, José, o que era uma orgia fui eu! Ela não sabia de palito yes. Nada de chicotes, algemas, não. Sabe o que eu faço nas chicotes? Nada de algemas. As minhas muletas, tum, canadianas, nos rabos delas. Oh, it's so funny! Oh, yes. José, nunca esteve, portanto, em nenhum encontros em hotéis? Não esteve? Oh, Manel, vou-lhe dizer, eu e a Beth já corremos o mundo por os melhores hotéis, 5 estrelas. Tivemos em suítes com 12 casas de banho, 40 closets. Agora, nessas poucas vergonhas, nós nunca tivemos. Então, mas esteve envolvido, teve vários encontros com o tal empresário do Norte? Tivemos uma vez, mas foi numa reunião de Tupperware. Porque a Beth adora Tupperware. Lá em Nova Iorque é muito difícil encontrar Tupperware. Então, a Louis Vuitton até devia mandar fazer uns Tupperwares para ficar bem dentro do frigorífico. E o que é que se passou nessas reuniões? Então, normal, a gente chegou, o porteiro abre-nos a porta e pronto, e estava tudo nu. Ah, normal. Portanto, normal, meu querido Manel. Porque era uma reunião de uma comunidade naturista. Percebeu? No, os taparueros é depois guardarem as comidas, percebeu? No fim dessa reunião, por acaso lembro-me, deram-nos um presente a cada um, Manuel. Sabe o quê? O quê? O quê? Um massajador. Oh, Beto, não. Ela quer fazer humor, ela quer fazer com vocês, piada. Não era um massajador, não. Era um relator de cenoura. Passia, mas era um relator. Comprei dois. Um para a minha casa de Sintra e outro para Nova York. Ah, muito bem. E diga uma coisa, essas reuniões repetiram-se muitas vezes? Não, essas reuniões não, mas depois houve uma vez...
Ai, ela hoje está todo. Mas uma vez vamos a uma reunião que a Betty organizou no Hotel 5 Estrelas em Cascais. Yes. Uma reunião de condomínio. Ah, muito bem, muito condomínio. Bem. Condomínio? Condomínio. Ah, no hotel. Condomínio. Estranho. Condom. Uhum. What does it mean in Portuguese? Condom é o inglês de preservativo. Yes, you're so clever. Condom. Uhum. E domínio. Condomínio. It was awesome. Muito bem, deixa-me só adivinhar. Estava tudo nu nessa reunião. Estava. Como é que adivinhou? É normal, não é? As suas reuniões estão meio que é isso, Beto? Bom, a verdade é que existem fotografias do José Castelo Branco nessas ditas orgias. Isso é uma pouca vergonha, Manel. Isso foi tudo montado. Pois, montado, nós sabemos que... Yes, tudo montado. Mas nós, infelizmente, não podemos usar esse tipo de linguagem, esse senhor, num programa de família. Manel, de facto, foi tudo montado, não há uma dúvida. Agora, don't talk to me about those photos. Não me fale dessas fotografias, porque está um horror. Fiquei quase chocada. E só não eram tão shocking, porque, enfim... Eram mal tiradas, era o que era. No fundo estavam mal tiradas. E porquê? Porque o meu José, que é tão avantajado, aparecia nas fotografias assim. E eu que estava lá, e estava também, porque eu sou muito, eu no fundo sou muito nova, eu estava de pernas para o ar, e ninguém tirou fotografias. Claro, que quer dizer então que a dona Betty estava presente. Estava. Porque, não, eu tenho aqui numa revista, disse que não percebia porque envolveu nisto, e porque, passo a citar, eu mal consigo andar. Oh, that's true. Porque a pessoa, depois de levar uma andabada de... 2, 3, 4, 1 por cima, outro por baixo. Como é que a pessoa consegue andar? Eu às vezes conseguia ir de gatas, mas a pessoa fica... Oh, my God! Pronto. Olha, nós temos que ir embora agora, mas adorámos estar aqui. Mas nós agora vamos a uma consulta de um especialista que vem ao Ritz dar consultas privadas. Servem só para o Jet Set Internacional. Ah, uma consulta no hotel a esta hora. A esta hora, não é? Adora aquele médico, não é, Beto? Let's go. Vamos, Beto. Yes. Isso. Muito obrigado. Fernandinho. Muito obrigado. Yes.